domínio com a tanto trabalho. Prometo que os seus olhos vão continuar assistindo o esporte. Que os seus pulmões continuarão respirando pelo esporte. Prometo que o seu coração sempre baterá pelo esporte. Hoje a maior dificuldade que existe no processo de doação é o sim da família. Eu sou rubro-negro até depois de morrer, irmão. Ter a alma é rubro-negra. Ainda mais se quando eu doar meus órgãos, ou meu pulmão for pro cara do Náutico, torcedor do Náutico, ele vai respirar o esporte. A campanha atingiu números impressionantes. 51 mil torcedores se declararam doadores. Uma quantidade superior à capacidade da Ilha do Retiro. A campanha do esporte, eu não tenho dúvida alguma que se viu para que, aumentando a oferta de doadores, a gente conseguisse zerar essa lista, conseguisse realizar o transplante em todos que estavam precisando. Uma campanha de doação de órgãos lançada pelo esporte está ajudando a salvar a vida de muitos torcedores. Antes do vídeo, eu tinha passado 18 anos diabético e 5 anos fazendo hemodiálise. E a vida só está melhorando, minha visão está voltando aos pouquinhos. Eu renasci de novo. Doutor Rodrigo ligou pra mim e disse: olha, a gente tem um provável coração pra sua mãe. Você pode trazer ela? Eu disse: com certeza. Fiquei aliviado, sabia que eu ainda iria poder ter ela. Vamos continuar fazendo o esporte e vamos aí, torcida do esporte, vamos doar. Vamos tomar essa corrente, né? Vamos mais parar.